voltou pra trás, Leonardo bateu e o gol! Gol do Vasco, Leonardo estreia fazendo gol aqui na Vila Belmiro. É cruel, muito cruel o pernambucano Leonardo. Colocou no canto rasteiro de Edinho. Pimentel, na direita tem Nelson. Pimentel levanta, é agora a cabeçada e o gol! Leonardo driblar o goleiro e marcar. Vasco 6, Paysandu 1, placar final. Chegando o Vasco, tá aí o Leonardo da entrada da área, tirou. Boa. Vai escapando do Lopes. O cruzamento é bom, olha o gol! Bateu na trave e entrou! Gol! Leonardo, Souza, tenta completar a tabela, falhou o zagueiro, chega o Leonardo, bateu! Leonardo, tem o Zé no meio, o Marcelinho na direita, domina Marcelinho, prepara o drible, vai pro fundo, capricha no cruzamento, Leonardo! Linda, bola pro Leonardo. Vai.